E salve, salve, rapaziada! Da Vecnária trazendo mais um vídeo de Fortnite pra vocês. E galerinha, é o seguinte, manos. No vídeo de hoje eu trago pra vocês 60 FPS versus 120 FPS aqui no Fortnite. Exatamente. Deixa eu explicar então pra vocês como que vai funcionar esse vídeo. Basicamente, primeiramente, eu vou estar jogando aqui uma partida no 60 FPS no Fortnite. E depois eu vou pôr no 120 e vou estar jogando uma partida também no 120, né? Pra nós ver, né, em qual eu vou sair melhor, no 60 ou no 120, né? E, né, pra vocês verem as diferenças, né, porque óbvio que 120 é melhor, né, isso é fato. Mas, né, rapaziada, nós vamos ver as diferenças nesse vídeo, tá, rapaziada? Então vamos lá, mas antes, né, eu quero pedir pra quem puder estar me apoiando aqui na loja de itens, mano. Meu código é DaVP, mano, quem puder dar essa força vai me ajudar demais. E também vai me motivar a continuar criando conteúdo aqui pra vocês, beleza? Então quem puder dar essa força, de coração, muito obrigado. E agora, sem interrogação, bora pro vídeo, mano. Bora que bora então, rapaziada, pra mais uma gameplay aqui do canal, cara. E pra tá começando esse vídeo, bora jogar uma partidinha aqui no 60 FPS, tá, cara? Bom, a qualidade da imagem eu já vi que tá um pouquinho mais travada, né? Mas enfim, só bora. Vamos ver aqui como que vai tá na gameplay, mano. Vou tá caindo aqui na cidade de Colina Cerrada. E só bora, cara. Aí, galera, já tem um cara bem aqui. E, mano, o cara tem escudo, velho. Só que aparentemente ele é meio bot, né? Não sei. Eu acho que ele era bot, sei lá. Mas enfim, rapaziada, bora pegar o minizinho dele aqui já. E tinha uma Nemesis também. Ah, ela é igual a minha. Beleza, rapaziada. Cara, como nós já tem 12, eu vou sair aqui dessa casa e vou rushando os caras aqui da frente, mano. Ó, rapaziada, já tem dois caras fechando aqui na frente. Peguei a kill de um, roubei aqui, né? Do cara. E agora matei outro. GG, rapaziada. Nice, mano. Começamos bem big chilling aqui. Tudo dando certo. God, rapaziada. Perfeito, mano. Rapaziada, se liga, mano, tá rolando uma fight aqui na frente. E eu já vou tá rushando nesses carinha aqui então, né? Calma aí que eu caí. Bora usar uma shockwave. E dali, rapaziada. Bora que bora, mano. Olha isso, mano. Que loucura. Tem um cara aqui aparentemente barulhando. É, eu acho que era um bot, né? Tem outro maninho aqui que eu acho que era um bot também. Se bobear, não sei. Mas essa parte daqui tá me parecendo que tem bastante bot. E eu acho que nós limpamos a área. Nossa, será que tem mais alguém por aqui, mano? Eu achei que tinha mais um cara, velho, mas aparentemente não, mano. É, eu acho que a área tá limpa mesmo, rapaziada. Beleza, então, mano. GG, velho. E aí, rapaziada, ó, tem o cara aqui na frente já. Meu maninho, você vai se arrepender de ter atirado em mim, cara. Nossa. Nossa. Eliminamos o cara. Era o Salsa Verde 50. Tadinho do cara, mano. Eu acho que era outro bot. Não sei, mano. Mas, cara, essa partida tá... de verdade, muito bizonha, mano. Eu acho que a maioria dos caras que nós tá achando é bot, velho. Posso estar bem errado, mas eu acho que é. Comentem se vocês estão achando também que nós tá achando bastante bot, cara. Mas enfim, deixa eu pegar o cofre aqui rapidão e eu já continuo rushando aqui, mano. Rapaziada, se liga, já tem um cara bem aqui e é um peixotozinho. Mano, aparentemente ele tá meio bravo. Olha ele aqui, rapaziada. E aí, meu mano, você tá bravo atirando em mim? Coisa feia, peixoto. Nossa, matei ele, beleza. Deixa eu pegar aqui o ult dele. É, não imaginei, não ia ter muita coisa de bom aqui pra gente não, mano. Bem ruimzinho o ult dele, tava, né? Mas tá suave. Deixa eu bater uma frutinha. Vai pros caras aqui da caçada, mano, distância da esgrima. Que pode ser o cara da arma mítica, né? Então vamos conferir. Ver se nós conseguimos eliminá-lo. Aí, galera, tem um maninho bem ali na frente. E tá, ele já tá totalmente na merda. Calmou, e aí, meu parceiro, de boa? Ok, eliminei ele. E ó, eu acho que os caras da arma mítica tá aqui na frente, mano. Aqui, deve ser esse cara, velho. É, muito se pá que é esse cara, rapaziada. É um cara que aparentemente sabe jogar melhorzinho, mais certinho. Então eu acho que é esse cara, mano, que tá com a nossa grandiosa arma mítica, mano. Calmou. Beleza, já fui trembar por cima dele. E aqui, agora eu vou ficar parado aqui, mandando nossa dancinha, né, mano? Desenchei, já que o cara vai ficar em box, eu vou ficar aqui paradinho também, mano. Só esperando ele editar. E aí, meu parceiro, vai fazer o quê? Tá, eu vou ter que descer aqui, rapaziada. Vamos. Nossa. Ai, nossa, cara. Tomei, mano. Nossa, velho. Devia ter ficado parado ali em cima mesmo, mano. Agora eu tive que gastar um peixe escudo. Mas ainda assim tá suave, né? Quero ver se o cara vai escalar, vai fazer algum apoio. É, vai derrubar. Beleza, cara. Calma. Roubei. Editei na cara, mas deu certo. Calma.
Nossa, matei. Meu Deus do céu, cara. E não era o cara. Não era o cara do medalhão, mano. Eu acho que nem pegaram o medalhão de distância, se pá, mano. Eu acho que não pegaram, mano. Esse cara do medalhão, eu acho que não é o cara de distância da esgrima. Eu acho que ninguém pegou o medalhão, se pá. Não sei, rapaziada. Mas calma, vamos com calma. Deixa eu passar a atadura aqui, daí já vai pra cima dos maninhos, mano. É, nossa, tô matando a bot, cara. Ai, velho, não podia. Nossa, não podia ter deixado, velho. Mas calma. Tá suave, guys. Só vamos, chat. Vamos, foco forte e fé, mano. Que vai dar bom, mano. Então, um cara que agora tá super poderoso, né, mano? Querendo ou não. Que a bot daqui dá 12 roxa, né? Então, um cara que tá muito bem. Tem 12 roxa, tem Scar. Tem tudo esse cara, literalmente, mano. Calma. Posso tentar dar um HS nele. Dei 100. Tá bom. Tá bom, não foi HS, mas tá ótimo. Já vai ser ótimo pra não estar rushando nele. Ele tá bem aqui, ó. Calma. Tá, ele tá metendo a guivadona aqui pra gente. Mano, ele tem escudo, né, mano? Verdade, mano. Ele tem um medalhão. Calma. Calmou. Roubei. Nossa. Ué. Caraca, velho. Achei que eu tinha bala na R, mano. Nossa, guys. Agora dormi, tá? Nossa, velho. Se eu tivesse bala na R, esse cara ia morrer agora, tá? Calmou. Ele tá passando cura, velho. Nossa, mano. Acho que já se curou pra caramba, guys. Aqui tem medalhão também. Agora vai ser fogo. Nossa, velho. Essa fight aqui eu já percebi que vai ser uma fight chata pra nós, mano. Tanto que, como eu disse, provavelmente o cara vai estar com uma 12 boa, né? Porque uma instância da esgrima dá pra pegar, né? Com a bot. Calma. Vai editar, ok. Dei 80. Nossa, GG, mano, matei. Que isso, nice, rapaziada. Não, cara, nem 12 roxa tava, mano. Nem a 12 da bot ali pegou, porque tinha uma 12 mítica. Que beleza, mano. Nossa, velho, que beleza, rapaziada. Só digo isso. Perfeito, guys, god, mano. Não tem como eles matam esse cara, não, tá? Que deu trabalho, velho. Mas só vamos. Aí, galera, se liga, rapaziada. Tem um maluco bem aqui na frente, já. E calma, já dei 73. Nossa, velho, essa R é muito roubada, né? Matei, GG. Aí, rapaziada, já achei nossa próxima vítima. Tem um cara bem aqui. Nossa, que susto, velho. Achei que ele tava no wall. Calma. Pera. Só vou entrar na box, cara. Que com esse loot aqui, eu vou falar pra vocês que é bem difícil, né, de perder uma fight, tá? Aqui, ó. Já dei 105 no cara. Agora eu vou regenerar com o medalhão. Calma. Nossa, velho. Tô regenerando muito lento, velho, com o medalhão. Tô praticamente morto, velho. Calma. Eu fiquei, eu acho, tá? Eu acho que eu fiquei um pouco, tá, rapaziada? E é cara de medalhão também. Acho que ele tá com a submítica. Calma. Nossa, já dei 100 nele. Perfeito. Agora eu vou entrar na box, velho. Não tô nem aí, mano. Calma. Nossa. Ai. Ai, meu Deus, rapaziada. Eu tô ficando sem bala. Tô ficando sem bala, cara. Meu Deus do céu. Calma. Carrega R. Cara, tá aqui, rapaziada. Tomei, mano. Morri, velho. O problema dessa fight que eu ziquei, né, rapaziada? Eu ziquei pra caramba, né, velho? Agora nós tá ferrado, velho. Calma. Mano, eu ziquei errado ainda. Nossa, velho. Caraca, velho. Ziquei muito, mano. Acho que era impossível nós perder essa partida. Mano, ferrou. Calma. Eu preciso passar esse kit, velho. Urgentemente, mano. Se não passar esse kit, eu não ganho essa fight. Calmou. Nossa, velho. Que loucura, rapaziada. Mano, ferrou. Calma. Nossa, velho, eu vou ter que fightar, né? Nossa, velho. De 40. Agora eu vou ter que tentar fightar com esse cara aqui agora. Matei. Nossa, velho. Cara, a sorte que a 12 mítica é muito apelona, né, mano? Senão eu não ia morrer essa fight, tá? Eu achei que eu tinha entregado e eu achei que eu tinha zicado também, né? Que eu falei que era muito difícil nós perder, né? Com o medalhão. Mas quase que deu ruim, velho. Mas GG. Deu bom, rapaziada. Galerinha, se liga. Tem um maluco bem aqui, mano. O cara tá me atirando, velho. Calma, peraí. Deixa eu usar minha garra de gancho pra subir pra cima dele. Matei, GG. Aí, galera, se liga, rapaziada. O próximo cara aqui, nossa próxima vítima. Eu acho que agora eu não quero ficar, mas acho que agora não tem essa partida, tá? Acho que agora nem tem o que fazer, mano. Galera, enfim, não sei o que aconteceu. Eu sei que nós acabamos de ganhar a partida aqui com o poder dos nossos olhos, mano. Nossa, velho, o cara deve ter olhado pra gente e deve ter sido eliminado. Tá, não sei se esse cara tava tankando safe, se ele morreu de queda, mas GG, galera. Agora bora jogar a partidinha aqui no 120 FPS. Salvamos, mano. Bora, mano, agora eu tô no 120 FPS aqui, vamos ver como que vai ser, cara. É, vocês podem ver, né, que
A tela, né, já tá bem mais clean. Então só bora, rapaziada. Vamos tá caindo aqui novamente em Colina Cerrada. E é isso, mano. Vamos dar uma luteadinha. E nós já ruxando a rapaziada daqui a pouco, mano. Aí, galera, já tem um cara bem aqui. Calmou. Nossa, beleza, eliminei ele. GG, rapaziada. Aí, galerinha, se liga. Já tem um cara bem aqui. Beleza, eliminei ele. Ele tava tentando eliminar o bot do cofre, né, mano? Já que o bot do cofre tá aqui, deixa eu eliminar ele. Agora nós tá abrindo o cofre, né, mano? Calmou. Beleza, pegar o card aqui. Só bora, rapaziadinha. Nice demais, mano. Eu acho que a cidade já tá limpa, mano. Conseguimos limpar a área aqui já, velho. GG. Agora, se liga, rapaziada. Parece a partida passada, mano. De novo, os caras estão acabando de matar o bot agora, fi. Aparentemente já até mataram ele. Calma, caramba, velho. Mano, bot. Mano. Olha a mira dos bots, rapaziada. Tá incrível, mano. Literalmente, velho. Isso. Tá mais forte do que a dos inimigos. Mas calma, rapaziada. O cara já tá bem aqui. Beleza, matei ele. E agora vem a parte mais difícil, o bot. Mas essa aqui tá miada já, né? Calmou, deixa eu eliminar aqui, pegar o medalhão. Nossa, velho, esse bot aqui incomoda muito, velho. Sério mesmo, mano. Olha isso, velho. Calmou, mano. Como que. Eu não sei se tem cara também, acho que não, né? É só bot. Pode passar, sabe? Aí, rapaziada, já tem um carinha bem aqui. Beleza. Ok. Pode pá, rapaziada. Ela já tá bem aqui. Nossa, ele editou, velho. Não esperava que ele editasse. Papo reto mesmo, velho. Sério mesmo. Jurava que ele ia editar, cara. Tá suave, velho. Tem medalhão. Só que, mano, eu não tô conseguindo buildar, velho. Tá bizonho isso. Calma. Mano, tu viu isso, velho? Não tava conseguindo buildar, rapaziada. Calma aí, mano. Merda é essa, cara? Calma. Matei. Nice, rapaziada. Toma esse mechzinho aqui, meu parceiro. Vamos, meu parceiro. Aproveita e faça esse showdown também. Nice, guys. Bora, mano. Vamos que vamos. Agora sim, já tem uns caras bem ali, rapaziada. Ele calmou. Nossa, roubei aqui o do maluco, nem ferrando, velho. Ah, não. Não era cara, não, mano. Era os bots, velho. Nossa, mano. Ela tava tomando um couro pros bots, achando que era a cara. Mas beleza, rapaziada. Deixa eu finalizar ele aqui, o bot. Bora continuar andando, mano. Só bora, guys. Filha, tem um maluco bem aqui. Acabou com o penitido. Nossa, cara, não, mano. Não é possível que isso aconteceu, velho. Na moral, cara. Mano, eu acho que é o cara do medalhão, como eu ia falando, velho. Não tem problema, né? Tem medalhão também. Nossa! Nossa, mano, o cara me ruou! Oh my god, mano! Caraca, fiquei impressionado. Não vou mentir não, guys. De verdade, guys, fiquei impressionado com esse maluco aqui, velho. Mano, esse é o melhor, velho. Cara, é o buga do joguinho aí. Tá louco, mano. Já temos aí o campeão da SNCS de 2024, né? Invitation 2024, semana aqui. Não, não é pra tanto também, rapaziada. Calma. É só me misturar aqui que vai dar bom, cara. Mano, o cara trimbalou muito pra cima da gente, mano. Uma coisa eu tenho certeza. Ele não é muito ruimzinho, não, mano. Caraca! Caraca, brother! E meu Deus, meu headset tá saindo do meu ouvido, mano. É sério, eu não sou de meme. Eu tenho que dar win nele, né? Green match. Calma. Nossa, mano, tiro da minha 12 no saquinho, cara! Não, mano, eu juro, velho. Se não for aquele desculpinha furada, mas não tem problema. O tiro da minha 12 não saiu. É sério. Não, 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 não. Ah, mano. Mas esse cara aqui é o melhor do mundo. Não tem o que fazer. Mas é isso, né, rapaziada? Eu fiz esse vídeo aí meio que pra ter uma comparação. Apesar da partida que eu ter jogado melhor foi a dos 60 FPS, né? Não tem nada a ver. Obviamente, o 120 FPS é melhor, né? Então, a partida que eu tava jogando no 60 tava um lobby mais fácil, né? Então, não tem nada a ver, tá ligado? Não significa que o 60 FPS é bom, obviamente, né? Todo mundo sabe que o 120 é melhor, né? Então, é isso, né, rapaziada? Mas, mano, o vídeo vai ficando por aqui. Tamo junto, valeu, falou e tchau, tchau, mano.